hoje aqui na Uber, ó, eu começo pela vitrine também, afinal, os nossos clientes arrumam com tanto carinho pra vocês as vitrines de Natal. Olhem que essa super guirlanda na vitrine e essas árvores de Natal estilizadas que as meninas prepararam pra vocês. Lindo, não é? A gente agora vai lá pra dentro. Hora de Uber, então, aqui no programa. Gente, vocês sabem há quanto tempo eu e a Eliane nos conhecemos? Será que a gente vai dizer? Tu acha? Bom, acho eu vou dar uma pista. Eu acho bem bom. Olha, desde a minha primeira loja, lá na Galeria Florence Gartu, porque eu fui a primeira loja a abrir na Galeria Florence Gartu. Que ano foi isso? 1985. 86, 87. Pode? Você, pode, gente, pode, né? Desde lá que a gente se conhece, há muito tempo. Acho que é por isso a nossa afinidade, não é, Lili? E além de tudo, nós somos virginianas, as duas. Então tem muita coisa em comum. Muita coisa em comum. Hoje nós vamos fazer uma overdose de Pantacur e Poás. E Poás. É? Gente, é que tá tudo tão lindo. Não, mas antes a gente tem que mostrar assim, ó. Ah, sim. Porque ela tá muito bem. Eu adorei essa saia, né? Tem que ver. Tá linda. Agora no tiro do corpo, uniforme. Bem que tu faz. É assim. Nós vamos começar por aqui, então. Olha que coisa linda, tá, Karen. Linda. Eu achei tão elegante, isso aqui é crepe, ela tem um forrinho embaixo e olha, não, e olha aqui, ó, ela tem uma listra lateral, tem. Que eu acho que dá aquela... E a gente botou com essa blusinha aqui pra descomportar um pouquinho, né? E aqui fez um look mais formalzinho. Tá. Olha que amor aqui do lado. Eu adoro essas coisas. Eu também adoro. Acho super bonito. Tá lindo. E claro que um acessório sempre diferenciado, então, como a Uber tem. Então são todos os tamanhos de poá, olha tá. Só. Então, eu amo preto e branco com pink. Eu também. Olha aqui. Daí esse aqui... É a mesma dessa aqui. É a mesma daquela aqui. Só que o poá é menorzinho. Ó, e a outra é bem pequenininha. Tá. Daí montei com essa regata que eu adoro, um preto que e eu branco. Amo. Com uma cor, um, assim. Um verde também, com preto e branco. Exatamente. Acho bonito. E tu viu que esse colar tem os tons, o rosê, olha que lindo. Tá show. Tá, então, são, eu acho assim, que a Pantacur veio pra ficar. Não adianta a gente querer dizer que não, porque tava, tem gente dizendo, ah, será que ano que vem vai usar? Vai usar muito tá, no inverno também. Pelo que a gente tá vivendo as coleções direto. Já... Já não, a Pantacur caiu no gosto. Eu das acho. Mulheres, eu há três anos uso. Agora, esse ano que a gente tá. Olha só que linda. Eu peguei com essa basiquinha, que nem é tão basiquinha. Olha que amor a manga. Sim. Pra dar uma tá coisa. Linda. Isso aqui com tênis. Essa roupa tá linda. Olha que amor isso. Bah, show. Adorei. Eu adoro esse arrumadinho descomprometido, né, cara? Toda a vida. E a gente tá confortável. E olha e que é essa estampa. Mesmo. Não, essa estampa aqui tá maravilhosa. Olha só, que luxo. Maravilhosa. Essa combinação tá show. Tá, né? Show. Pegamos essa regata aqui. Tá. Vinho. Ai, tá lindo. Olha que lindo. Bom, aqui fica lindo com e qualquer o acessório, dos... gente. Ai, tá. Esses colares estão lindos. Isso aqui é ágata mesmo. Não, lindo. Sabe? São muito bonitos. Deixa eu te mostrar o que é mais que a gente separou. Separei isso aqui pra quem tá indo pra praia agora, ó, gente. Sim, que não pode colocar listra, né? É, não pode, né, Carmen? Esse aqui é uma bermudinha mais compridinha, tá? E essa blusa aqui é uma malha com esse detalhezinho na lateral. E outra coisa, ó, as listras são em diagonal. Tá show. E atrás, as listras são retinhas. Sim, eu acho que daí tira isso... do óbvio, é, né? Exatamente. Agora vamos para um outro xodó meu. Hoje eu peguei todo o xodó, assim, que eu adoro o Pantacur e vestido, tu sabe, né? Olha aqui o que é esse vestido. Ai, que lindo! E olha o tecido, ai, cara. Ai, que vestido lindo! Maravilhoso! Eu amei as cores. Não é mais só teu xodó, agora é meu também. Lindo, né? Esse aqui também tu vai gostar. Olha que ai, show. Ai, que show! Aí você gostei mais desse? Ah, olha aqui, olha a manga. Ai, que vestido maravilhoso. Não, esse vestido olha aqui. Fica maravilhoso. Não, adorei. Eu acho que isso aqui é até pro Réveillon tu lindo. Usa, tu não acha? Toda vida. Eu Natal, achei Réveillon. Ele um luxo. Esse aqui eu fiquei com pra mim, porque, gente, esse vestido... Ah. Isso aqui me lembra, sabe o quê? Vocês lembram da roupa da Uniqlo? Sim! Tá, me lembra essa roupa bem limpa, não é? Né? Elegante. Eu acho isso aqui. Tá isso lindo. Aqui no corpo fica um charme. E olha o acessório. O acessório. Gente. E aqui tu usa acessório ou não? Claro. Depende do que tu. Eu depende já vou me encher de pulseira, cara. Tá lindo, sabe? Eu acho. Lindo, olha que lindo. Muito lindo. Adorei. Lindo esse vestido, né? Esse então tu ficou. Esse eu fiquei. Aí vocês encomendei um pra mim, assim.
Agora, para quem tá na fase das festas e tal, ai, olha que graça. Essa renda aqui, ela é toda, toda aplicada. Aplicada, ó, uhum. Gente. Olha que bonito. É um preto que não tem muita nuvem. Claro. Não é tão basiquinho. Um detalhe assim, mais, né? Pela renda colorida, não é? Olha que lindo. Tu põe com qualquer tá sapato. Lindo. É verdade. E uma carteira colorida. Aí agora vem o top. E agora, para encerrar a coisa de olha hoje. Olha aqui. Pra encerrar. Aqui. Porque olha aqui o que é esse vestido. Esse vestido é maravilhoso. Gente, eu esse vestido é o número vestido. 48, tá. Portanto, é lindo, serve numa pessoa tá bem alta, bem grande, bem bonita, sabe? Aquelas gostosonas, acho que fica lindo. E olha com esse colar poderoso não, aí. Tá show. É, isso tá aqui show. É pra quem não tem medo de ser bonita. Eu acho que tem que ser isso, não mas é? É verdade. Gente, se a gente não vai se achar bonita, quem é que vai achar, não, mas né? Eu percebo, às vezes, que as pessoas têm medo de ficar bonita. Sabe, quando por elas... que será, né? Não sei, às vezes eu vou te dizer uma coisa, eu às vezes acho assim, chapéu, coisa assim, eu acho lindo, mas eu morro de vergonha, não sei usar. Tá entendendo? Então eu até entendo as pessoas, porque quando tu... Ai, vou chamar muita atenção. Mas a gente tem que perder esse medo, porque é tão bonito ver uma mulher bem arrumada, é um homem bem arrumado, qualquer pessoa. Com é bonito, né, cara? É. Dá um estímulo, dá vontade de chegar um em casa estímulo. E pã, né? Ficar toda linda. A Uber fica aqui na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora. Vem você pra cá também, se veste do 44 ao 54.